Você já ouviu falar do bruxismo? Você sabe o que é o bruxismo? O bruxismo é um apertamento dos dentes. Ele leva não só o problema na articulação, mas principalmente o desgaste do nosso dente. O bruxismo ele pode ser ocasionado muito pelo dente torto e também principalmente pelo nosso estresse do dia a dia. E hoje, quem não vive estressado? Aqui na Endodontologia nós estamos há 24 anos tratando e resolvendo esse tipo de problema dos nossos pacientes. Você tem esse tipo de problema ou conhece alguém que tem esse tipo de problema? Agende uma avaliação aqui porque nós podemos te ajudar.